coisa que eu sei sobre o PT, ou que todo mundo sabe, mas que eu não testemunhei, eu não vivi. Eu ouvi, mas eu não tava lá, sabe, na reunião. Eu não tava lá ouvindo a denúncia propriamente. Eu vou falar só das coisas que eu vivi e que acumuladas me fizeram concluir, sem a menor dúvida, de que o PT não era mais o meu partido. Não era o partido que me representava, que representava as coisas que eu acredito. Tanto a visão de mundo, quanto a conduta propriamente. Já não tinha mais em comum os objetivos, nem o modo de alcançar esses supostos objetivos, que, na verdade, já tinham mudado mesmo. Então, eu sempre fui petista. Desde que o partido apareceu, simpatizei, eu achava que era o partido que trazia uma proposta de mudança mais radical, sabe? Não uma transição assim, tão suave. Eu acreditava nisso, era o que eu queria mesmo, mais ruptura e menos mudança, simplesmente. Então, sempre fui do PT, fazia campanha, comprava estrelinha, eu ia votar embrulhada na bandeira do PT. Eu passava no comitê, pegava material e saía distribuindo. Eu defendia o PT em tudo quanto é lugar, sabe? Brigava pelo partido. Mas eu não tinha uma convivência próxima com o partido. Isso aconteceu mesmo quando eu assinei a ficha de filiação para vir a ser candidata a vereadora. E assim que eu comecei a ter esse contato mais próximo com a direção do partido, com a máquina, com a estrutura, de cara, eu comecei a ter as minhas decepções. Então, uma das primeiras, assim, uma pessoa foi indicada pela coordenação do partido para me ajudar diretamente na campanha. Tipo, olha, ele é um cara de confiança da coordenação e ele vai te ajudar porque a gente bota muita fé na sua candidatura. Primeira reunião com essa pessoa, ele me diz assim, ó, indica 6 meninos teus aí para trabalhar na Prodan. Prodan é a Companhia de Processamento de Dados do município. O PT era a prefeitura, né? A Marta estava disputando a reeleição. Peraí, como assim 6 meninos meus para trabalhar na Prodan? Mas o que está tendo? Seleção? Inscrições abertas? Como é isso? Que meninos meus? Meninos teus, meninos que te apoiam, que vão trabalhar para você na campanha. Não, mas espera, o que a Prodan tem a ver com isso, né? Tipo, eles vão fazer campanha pra você trabalhando na Prodan, tipo, é um jeito deles terem um salário enquanto trabalham na campanha. Eu falei, não, mas pera, eles vão trabalhar na Prodan, né? Bom, resumo, era pra usar o trabalho na Prodan pra fazer campanha pra mim, quer dizer, dupla finalidade, estar empregado no governo e usando a sua função no governo, que no caso era participar, assim, tipo, de umas caravanas de inclusão digital pra fazer campanha pra mim. Aí eu fiquei muito passada, porque eu acreditava totalmente que o PT não usava a máquina do governo para fazer campanha. E assim, comparado com a máquina do governo, era uma coisa irrisória. Emprego para 6 jovens que iam fazer inclusão digital. Mas eu achei que... Pô, eu preferia que não tivesse. Eu não gostei disso. E isso foi só o começo. Yeah.